vamos visitar mais uma ilha, agora é Faial. E agora, quem vai estar conosco durante este dia é a querida Helena. Tem muito para nos oferecer, Faial? Tem sim, temos muito para ver, vamos ter um belo dia, uma bela manhã. E certamente vão gostar e vão ficar satisfeitos. Então eu convido a você a viajar conosco, afinal, assim é Portugal. Sejam bem-vindos à Ilha do Faial. O meu nome é Helena. Aqui o nosso motorista é o César. Eu vou estar convosco um bocadinho esta manhã. Antes de irmos até o hotel, vamos fazer um pequeno passeio pela ilha. Vamos passar por uma zona que é o Parque Florestal do Capelo. Depois vamos visitar a zona do vulcão dos Capelinhos, que foi o vulcão mais recente que tivemos aqui na Ilha do Faial, em 1957-58. De lá fazemos uma paragem no Mirador da Ribeira das Cabras e depois subimos para o centro da ilha para visitarmos a nossa caldeira, que foi onde tivemos o vulcão central que deu origem à parte central aqui da Ilha do Faial. De lá vamos descer, fazemos uma última paragem no Miradouro da Espalamaca. Aqui a Ilha do Faial é uma ilha pequenina, tem à volta de 172 km². São mais ou menos 21 km de comprimento e 14 de largura. A ilha está dividida em 13 freguesias. Três delas estão localizadas na cidade da Horta. É a única cidade que nós temos. Aqui residem cerca de 15 mil pessoas. E podemos dizer que destas 15 mil, cerca de metade reside na cidade da Horta. Sozinho na noite, um barco ruma para onde vai. Uma luz no escuro. Existe mais um piso deste farol que está soterrado pelas cinzas. E esta zona vimos só mesmo dar a voltinha do autocarro. Depois vamos parar, é ali em cima, para terem hipótese de irem até à zona do farol, se quiserem. Esta zona onde estamos era uma antiga zona baleeira. E conseguem ver do vosso lado esquerdo, se repararem, existem umas ruínas e umas casinhas. Aqui haviam umas casas que eram habitadas durante o verão pelos baleeiros, somente durante o verão. Esta casa branca aqui embaixo foi recuperada, era a casa dos botes, era onde os baleeiros faziam as suas refeições, usavam como armazém, podiam, vamos imaginar, pôr um bote baleeiro para reparar, caso precisassem também. E temos aqui, mais em baixo, o Porto do Comprido. O Porto do Comprido foi um dos mais importantes e produtivos portos baleeiros dos Açores. Chegaram a estar 17 barcos parados aqui nesta zona e algumas lanchas a motor. Hoje em dia é uma piscina natural, onde as pessoas podem ir ao banho, onde os locais gostam de pescar também. Você vê que a natureza também é generosa conosco, nos mostrando uma paisagem lindíssima nesta ilha, que também tem a presença da formação vulcânica.
Nós estamos com a nossa guia aqui da Lousa Nova, que vai começar a nos desvendar, não é? Toda essa beleza que nós estamos vendo aqui nesse paraíso vulcânico. Esta zona onde estamos aqui é a zona do Vulcão dos Capelinhos. Esta zona fazia parte da ilha, mas foi coberta pelas cinzas do Vulcão dos Capelinhos. Pouco a pouco a vegetação tem vindo a aparecer e o Parque Natural do Faial tem tido alguma influência nisso. Tem tentado introduzir algumas espécies, a festuca, por exemplo, para impedir que as cinzas se vão todas embora. Qual foi o último cisne que esteve aqui? Se calhar hoje. É nada. É possível. E o último que nós tivemos foi em 1950? O vulcão, este dos Capelinhos, esteve em atividade de setembro de 1957 até outubro de 1958. Esteve em atividade 13 meses. E este foi o último vulcão que tivemos aqui no arquipélago dos Açores, que acrescentou a nossa ilha do Faial e que é o exemplo vivo de como todas as ilhas foram formadas, maioritariamente. Aquele espaço, né? Aquele monte ali, parece que não foi atingido, já a natureza já está fazendo o papel dela. Foi atingido também, mas a natureza já faz o papel dela. Não foi tão atingido como esta zona aqui, mas foi também atingido, mas a vegetação tem vindo gradualmente a crescer e vem descendo. A beleza natural é aqui, no arquipélago dos Açores, hoje mais precisamente no Faial. Mas tem muito mais, porque afinal, assim é Portugal. Camões não inventou palavras para exprimir esse momento. Anjos aplaudem nosso amor, nossa felicidade, nossa alegria. Até Deus sorriu para nós. Nuvens formaram nossa imagem no céu, no céu. Coração explode pela boca e a nossa voz fica rouca. Em 1466 veio para cá um flamengo chamado José van Urter e ele veio inicialmente com um grupinho de homens, entre 10 a 15 homens. Desembarcou na praia do Almoxarife e vinha à procura de minas de estanho e de prata. Os portugueses introduziram a cultura do trigo e a sua exportação para Portugal continental. Os flamengos introduziram a cultura do pastel. A maior parte das pessoas, quando se fala em pastel, conhece o pastel de nata, o pastel de Belém. Este pastel que eu estou a falar é uma planta muito parecida com uma alface e desta planta conseguia-se extrair uma tinta azul que era muito usada na Europa na altura para tingir. O nosso grupo da Galtour, do programa Assim Portugal, parou agora nesse miradouro das cabras, mas eu não estou vendo cabras. Não há cabras, mas antigamente devia ser uma zona onde as cabras andavam nesta ribeira. Aqui desta zona vemos a zona da Fajã, que foi formada em parte pela lava que escorria do Cabeço do Fogo. Um vulcão que aconteceu em 1672 e durou até inícios de 1673. E agora dá lugar a uma praia. Uma praia, a Praia da Fajã, a praia que também dá o nome a esta freguesia, a praia do Norte, uma praia de areia escura, de areia vulcânica. E a água é fresquinha? É fresquinha, é boa. Nesta altura deve rondar os 19 graus, mas mais para a frente vai chegar aos 22, 23, com sorte talvez 24 graus. E também sempre com uma vegetação fantástica. Sempre, sempre. Envolvente. Sempre. Todo ano é verdinho. Então vamos olhar, e eu quero convidar você a olhar comigo. Mais uma paisagem lindíssima
obra de Deus, obra na natureza, e Papai do Céu nos permitindo que a gente possa ver e compartilhar com você. No próximo bloco tem mais, porque afinal, assim são os Açores e assim é Portugal. O mundo nos chama louco.